agora não tem mais protocolo, não precisa esperar o fim para aplaudir. Pode aplaudir, pode fazer barulho. Agora é hora de comemorar. Vou começar a lista, viu? Chamada. Atletismo, Caio Bonfim, badminton. Davi Silva e Sânia Lima. A Sânia não pôde estar aqui com a gente, mas Davi está representando e muito bem a dupla. Basquete 3x3, Leonardo Branquinho. Boliche, Roberta Camargo Rodrigues. Canoagem, slalom, Ana Sátila. E a gente segue a nossa lista. Ciclismo de estrada, Ana Vitória Magalhães. Ciclismo mountain bike, Henrique Avancini. Ciclismo pista, Alice de Mello e Vélida Rodrigues. Felizmente a Vélida não veio, mas a Alice está aqui representando muito bem a dupla. Esqui aquático, Felipe Simeone Neves. Futebol, Caroline Ferraz. Agora a modalidade que fez história esse ano, viu? A gente se emocionou e muito com elas. Ginástica artística, Rebeca Andrade. Ginástica de trampolim, Camila Lopes. Ginástica rítmica, Bárbara Domingos. Destaque do vôlei, Valentina Bozeman. Hipismo CCE, Márcio Carvalho Jorge. Hipismo de salto, Stefan Barcha. No karatê, Bárbara Ellen Rodrigues. No levantamento de peso, Laura Amaro. No nado artístico, Gabriela Regli e Laura Micucci. Natação, Guilherme Costa. Patinação artística, Bianca Cortésia Meixeiro. Patinação velocidade, Guilherme Abel Rocha. Abel Rocha, perdão. E no pentatlo moderno, Isabela de Abreu. Temos também no polo aquático, Gustavo Guimarães. No remo, Lucas Vertain. Rugby 7, Rafaela Conte. Saltos ornamentais, Ingrid de Oliveira. E no taekwondo, Maria Clara Pacheco. No tiro com arco, ele segue brilhando, Marcos Vinícius da Almeida. No tiro esportivo, Felipe Vu. No triatlon, Miguel Hidalgo. E no wrestling, Laís Nunes. Agora sim, sem quebrar o protocolo, todo mundo aplaudindo, todo mundo junto. Parabéns! Obrigada, vocês. Obrigado, gente. Parabéns, viu? Ah, pôs pra foto, é isso. Parabéns, gente. Yeah.